E aí, Elite Clássicos, tudo beleza com vocês? Aqui é o Mestru, e eu tô de volta com Wonder Boy 6, yes! Vamos continuar aqui essa nossa sagrada jornada com a nossa menina Asha e seu companheiro Pepe Longo. Ok, então, temos... Eu parei aqui, né, no último vídeo e tem esses quatro buraquinhos aqui, eu tenho que entrar neles, né? O amizade... Mas eu não lembro qual deles eu tenho que entrar, então eu vou ir da esquerda pra direita. Que eu não tô recordando direito como é que faz aqui. Vamos lá, opa! Levei dano... Oh, aqui tá fechado. Vamos lá. Eu não consigo pular ali. Ah, eu tenho que ir pra lá. Ali. Pegar água dessa parte aqui. Certo? É. E agora... Eu volto por aqui. Ok. Ei. Dá aquele assopro na vela. Pepe apagou a vela. Parabéns. Ok, deixa eu pegar esse baúzinho aqui. Abrindo esse baú, libera aqui caminho pra mim passar. É assim. Estranho, né? Você é obrigado a pegar o tesouro. Não tem problema. Opa, eu já passei por aqui. Só abrir um caminho de volta pra cá, né? Ok. Caminho da esquerda, agora tem um caminho, né? Esse aqui, tem um da direita, tem o último lá. Olha só onde eu saio. Oh. Tem problema não. Daqui é até mais rápido pra eu voltar ali. Tá, vamos pro terceiro então. Claro que ia levar aqui, né? O quarto lá que eu tenho que sair. E aí? Metroid. É, toda água viva que eu vejo, eu falo que é Metroid. Porque, né? Porque lembra. Ok, então vamos pro último aqui. Tenho certeza que é esse. Yeah. Agora já tenho o meu balde com água, vou ter que apagar o fogo em algum lugar aí. Aqui. Ele não consegue apagar. Ele consegue, eu nem preciso, né, usar o balde ali. Ok, liberou o caminho ali. E eu já sei onde fica. É ali no primeiro buraquinho, né, que a gente entrou. Eu vou continuar levando água, porque vai ter um momento que eu vou precisar usar ela. Eu não tem como eu largar ela também por aí. Tá, aqui, primeiro. Ok, aqui abriu o caminho, né? Tava fechado, agora tá aberto. Agora você pode ficar pulando assim dos inimigos. Tá, tem um caminho por cima, outro por baixo, por cima tem um tesouro. Vamos lá, só que eu vou ter que voltar pra pegar outro balde com água. É. Não tem problema não, eu vou pegar todos os tesouros. Aí, mais um coração. Ótimo. Tá, vamos voltar. Agora, ao invés de... Ah. Na verdade, eu... Aqui é caminho, né? Aqui é caminho. Eu pensei, vou entrar no segundo ou no terceiro, mas não, aqui também é caminho, então... Já aproveito e só faz mais uma viagem. Mas eu não sei se eu vou ter que voltar aqui... Talvez eu precise.
Espero que não, mas eu não tô lembrando se eu vou precisar voltar. Pera, era aqui no último, né? Por um momento eu esqueci. Oh, não! Ai, ai, eu tô errado. É, por um momento eu esqueci e eu continuo esquecendo. Oh, não. Acabei dando a volta toda. Ui, é, esse local é um labirinto mesmo. Não me culpe. Tá, é no primeiro. Erro meu, erro meu. Legal, agora que eu parei pra perceber uma coisa, ela entra de costas, né? Né? De frente, né? E sai de costas, ao invés de sair de frente. Estranho, né? Não era pra ser assim. Vou exemplificar depois pra você. Ok, vou usar isso aqui. Eu acho que eu vou precisar mais de um balde d'água. É melhor buscar. É, eu sinto muito, pessoal. Ó. É um vai e volta. Ó, ela entra, tá? De frente, né? E ao invés de ela sair de frente, não, ela sai de costas. Né? Estranho. Todos esses anos jogando esse jogo, eu só percebi isso agora, nesse exato momento. Tipo, é inconsistência. É, eu sei, não desenharam os sprites dela vindo de frente. Preferiram assim. Acha em Metal Gear, vamos lá. Agora eu já tenho meu balde cheio de água. Queria encontrar uma máquina de venda de corações. Não quero usar meu elixir. Mas eu ainda tenho coração, não se preocupe. Se agarra aqui. Cuidado pra não cair direto. Peraí, deixa eu pular assim. Isso. Tem que ter uma altura certinha ali pra você pular. Ué. Demora pras moedas saírem. É muito estranho. Saquinhos de dinheiro. Ó, acabou. Ok. Ok. Direitinho. Eu fiquei concentrado ali na hora de pular. É porque é meio estranho subir nessas plantinhas. Ela não sobe de maneira suave. Ok, cuidado pra não encostar nos negocinho elétrico ali. Ok. Tô recuperando HP, que bom. Au, eu pulei, mas poxa, encostou, né? Esbarrou ali. Passar direto por baixo. Ok. Tá, usa o Pepe aqui pra passar direto. Deixa eu ver. Eu não consigo entrar por aqui, ó. Vamos por cá. Ah, aqui tem umas moedinhas que eu posso estar pegando. Pera aí. Deixa eu ver. Se eu cair aqui, eu volto tudo de novo. Se você quiser pegar todas as moedas daqui, eu recomendo pegar, porque dinheiro é muito bom, né? Ok, beleza. Agora a gente pode avançar pro último. Deixa eu ver, tem um buraquinho aqui. Um caminho pra cá. Deixa eu ver aqui. É, não sei não, hein. Pra onde eu devo ir primeiro? Deixa eu entrar aqui. Ah, tem um homem do save e uma máquina de corações. 3 corações por 100 moedas. Vou comprar.
Ok. O velho do save. Ah. Opa, perdão, pessoal. Acabou quando consegui mutar o microfone. Foi mal. Foi muito rápido. Opa, é o mini boss. Deixa eu ver, deve ser o pavão, né? Sei lá. Eu acho que é. É um pavão? Uma avestruz? Eu não sei o que é isso. Não entendo desses. Ele vai tentar colocar ovos, é melhor não deixar. E pode sair, bichinho, ó. Ah. Uma música boladona. Volta aqui, cabeça. Nossa, olha o tamanho desse coração. Não, não, pega. Já passou, não consigo pegar? Ei, ei, falta você. Ok. Ok. Caminho pra cá. Aqui tem uma ordem pra apagar essas velas, só que eu esqueci, pessoal. Eu vou ficar sabendo dessa ordem já já quando encontrar um NPC aqui. Vou saber de qual. Tá, tem ali ó, pra eu apagar e avançar. Tem aqui. Só que aqui eu posso usar o Pepe logo. Tá, abriu algum canto aqui, foi aqui, né? Vou deixar aquela fogueira por último. Tá, aqui abre ali em cima. Tá, o NPC que eu quero ele tá ali, ó. Eu vou precisar de dois baldes d'água. Tá, deixa eu primeiro. Deixa eu ver aqui. Se não tem. Acho que não tem nenhuma fogueira pra apagar aqui. Eu vou fazer o seguinte. Vou apagar essa fogueira aqui e depois eu volto com outro balde d'água. Por quê? Porque eu preciso jogar água nesse cara aqui. Ah, ah, água! Ah, ah! Ah! Ok, vem pra cá. Eu vou encontrar outro local pra encher de água aqui. Miso. Carinha feliz. Ok, vem pra cá. Metroides. Que bom que a moedinha ela não sai pra fora do cenário. Ela cai justamente onde eu preciso que ela caia. Aqui. Usa água em cima dele. E a acha. Ao invés de dar água pra ele beber, não. Ela joga água nele. Oh, obrigado. Estou em dívida com você. A única coisa que posso dar é um segredo que eu ouvi. Ouvi com. Ah, sou um monte de bobagens, mas o que esperava? As tochas de fogo guardam um lugar. Quando a segunda e a quarta irão revelar a porta. Ah, tá, né? Houve um erro aqui na tradução, né? É um erro de bit. Bem, é tudo que eu sei, certo? Obrigado mesmo. Segundo e quarto, ok. O importante é saber essa informação. Aquilo ali não foi exatamente um erro de tradução, e sim uma corrupção na memória que fez o erro, né? Mas, infelizmente, a informação tá certinha aqui, ó. São aqui, um, dois, três, esse é o segundo, dois, né, três, quatro. E eu acho que eu vou precisar de outro balde d'água, não tenho certeza, mas eu vou entrar aqui. Não, não vou precisar, ok. Poderia ter pego.
Mas uma barra de ouro que vale mais do que dinheiro. Já tem quantas? Três. Muito bem. Que isso? Se cair na água, chame seu Pepelogo para ajudar. Teclar para cima não irá. Cair na água irá desacelerar. Ok. É. Agora vai ter um momento que eu vou cair na água aqui. E a Asha não sabe nadar. É uma menina do deserto. Não tem muita água para ela nadar, né? Ah, vem. Tá, erro meu aqui. Se você cair na água, primeira coisa que você tem que fazer é ficar segurar para cima, para ela não afundar tão depressa. E imediatamente apertar e chamar o Pepe Logo, né? O botão de chamar o Pepe Logo para ele te agarrar e te puxar para cima. Eu sei que tem um bichinho aqui, não? Ah, ok. Tem que ficar esperto com esses bichinhos que aparecem por trás. Calma aí, calma. Deixa eu me estabilizar aqui. Ok. Dá tempo. Ok, beleza. Não. É verdade, ele fica um tempinho ali, ó, molhado, ele se sacode. E você não consegue chamar ele por nesse período de tempo aí, que ele fica assim. Tem que esperar. Por sorte, deu tempo de sobra aqui pra mim. Deixa eu ver se não vai aparecer nenhum. Ah! Ei, eu quero aquele coração! Aí, boa. Vem. Você pode ir chamando ele aos pouquinhos também. Pera aí. Não, uma vez que você chama, ele vem direto. Você não precisa segurar. Tá tentando lembrar disso. Tá, pode ir direto. Não tem problema não. Aqui é seguro. Tá, pula pra cá. Pra gente não acabar voltando, né? Deixa eu ver aqui. Tá, pode cair direto. Aqui, chama a ajuda do Pepe. Peguei. Ué, apertei o botão ali, não veio. Estranho. Acho que ele tava muito longe. Venha. Uau. Tá, aqui. Apagar essa vela aqui. E desce aqui. Ok. Agora sobe. Quase que eu caí ali. Tem que ser rápido para apagar essa daqui. Ok, o que acontece? Agora eu posso cair direto. Vai me levar para uma área inédita, né? Tá, aqui, seu Pepe Logo nas mãos e ele começa a soprar, né? Te empurrando ali. Empurrando a jangada. Mil e uma utilidades, Pepe Logo. Vá, joga água aí dentro. Tá, eu tenho que jogar um balde. Ok. Bem. O que nós temos aqui? Você jogou algo no meu poço? Foi esse balde prata? Diz que não. Bem, e que tal esse de ouro? Também não. Ah, eu consegui. Esse balde legendário deve ser. Não. Ah, posso ver que tens um bom coração? Qualquer um ou. Já sabes que não há o que dizer. Descuidada, você está quase no espírito da lua. Boa sorte. Descuidada, descuidada. Tipo, tenha cuidado. Eu acho que era isso que ele tinha que dizer. Enfim. Você tinha que responder honestamente, senão você teria que voltar o puzzle aqui. Igual coisinhas que tem no Zelda. Tá aí o segundo mago. Eu sou o guardião do mar. É, já deu pra perceber que esses caras estão conspirando. Não é só um deles, são todos. Eu
Eu consegui pegar um padrão aqui, ó. Que coisa. Tudo bem, vamos para a segunda etapa. Opa, fiquei numa posição não muito boa aqui. Aqui. Eu tenho que acertar a parte azul. A parte escura me causa dano. Mas a parte azul não. Eu posso encostar na parte azul. Me joga de um lado pro outro. Ok. Obrigado por me resgatar. Eu sou o espírito da lua. Nossa meta original era ensinar humanos a viver em eterna paz e felicidade. Infelizmente, poucos séculos atrás, alguns viram o potencial para ganho pessoal e decidiram nos selar, colhendo o poder que demos a eles e usando para o mal. Isso deve se reverter antes que seja tarde. Procure os dois restantes de nós e deixe o mundo livre. Liberte o mundo, né? Meu irmão, o Espírito do Sol espera por você. Mateus. Vamos nos curar é de graça? Deixa eu ver o próximo medalhão. Ele está naquelas torres lá dos nossos inimigos lá. E aí, você tá vendendo uma espada nova? Bom dia, queria saber por que a rainha mudou. Ela sempre foi dedicada, mas agora eu olhei pra ela. Preciso de um escudo. Ah, escudo d'água. Quebra-água, escudo golem. A dungeon que eu vou agora. Eu não lembro o elemento de lá. Estou pensando em fechar a minha loja. Eu sei. Não precisa. Ok. Bom, então ele não vende mais espadas. Agora a gente vai comprar espadas aqui. E aí? Você é aquela garota que me ajudou. Isso, sou eu, o cara perdido no labirinto. Enquanto eu estava lá, consegui coisas ótimas para uma loja. Ó, tem um acordo para você. Vamos lá, espada Fanta e Raster. Força mais 4, 5.500 gold, caro. Abre uma loja, só meu pai. Ok. Bom para vocês. Deixa eu ver. Pegar o medalhão logo. Pera aí, antes de pegar o medalhão, deixa eu entrar na casa da velhinha aqui e ver se ela tem água pra mim. As pessoas, elas estão deixando a escuridão entrar em seus corações. Você não ficou com eles, ficou? Não. Sempre soube que havia bem em você. Acha? Não deve desistir. Ok. Uma vez eu perdi esse baú, porque se você não pegar ele logo, você pode perder para sempre. Tá acontecendo na cidade, né? As pessoas estão ficando, como eu posso dizer, irritadas ou tristes ou com sentimentos impuros entrando no coração dela. A história desse jogo não faz nenhum sentido, para falar a verdade. Mas é isso aí. Ah, vamos ver. Armadura, resistência mais 10. Muito caro. Muito caro, sim, mas caiu bem você. É, caiu você como uma luva. Mas cai caro, tá muito caro. Ah, ok, vou pegar o medalhão. Tinha um cara bloqueando aqui, né? Ah, ali tem um ali ainda. Acho que vai ser o próximo que eu vou enfrentar. Aqui, medalhão solar. Ok. Eu quero comprar ou uma espada ou uma armadura. Eu não sei. Eu vou vender uma barra de ouro e vou comprar uma espada. Acho que eu vou fazer isso. Eu
Tô juntando essas balas. Deixa eu ver. Ah, 2000? Não. Ah, ok, ela não tá pechinchando aqui. Aqui não tem nada aqui. Vamos comprar uma espada nova então. A minha espada dá 2 de dano, essa dá 4 de dano. É bastante. Opa, passei direto, né? Pra todos os edifícios são iguais. Ok. E o que acontece com a espada velha? Já era, foi-se embora. Não tem como vender ela. Ah. Dano crítico restrito. Ok. Poxa, fiquei com tão pouco dinheirinho. Hora de levar o Pepe pra crescer. Sim, tem uma outra fruta lá pra comer e deixar ele grandão. Pepelogos. Tem muitos mais Pepelogos e menos pessoas, né? É. Pare e pense. Vamos lá, sacode aqui. Agora vai ficar grandão. Tá, e agora? O que muda? O que muda é que ele é muito pesado pra Asha carregar ele, tá vendo? Ela nem consegue andar. O pulo duplo ainda é possível. É, pois é. Você ganha menos mobilidade assim com ele. Mas você tem que deixar ele grande. Porque teve o correr conosco. Tá vendo? As pessoas estão se transformando em Pepelogos. Suspeito. Elogiando seus esforços. Eu tô entrando aqui pra ver. Eu não deixei nada pra trás. Eu acho que não. E a sala da rainha, ela tá bem pistola quando a gente chega lá. Deixa a gente falar com ela. Olha lá, enfezado. Olha quem está aqui. Você se divertindo nisso tudo? Eu acho que deve ter esquecido da gente. Traga-me algo para a dor de cabeça. Parece estranho. Eu já que teria trazido isso. O tempo do mês. Ô, amizade! O que você quer dizer com isso? Eu já passei por aqui, né? Aqui cozinha, né? Ok. Eu quero continuar explorando andar de cima, porque eu não explorei ainda. Aqui. Chama biblioteca, acho que na esquerda. Aqui não tem nada. Não, pra cá. Ok. Esse palácio é muito confuso. Segredos do mundo do monstro. Le A magia de Eleanora. É muito difícil de entender. Quando o mundo não suportar mais sofrimento, um jovem aventureiro surgirá. E trará a paz e reunirá as terras. Asha se sente solo. Tá falando Xion, sim, eu vejo. A força está centrada na árvore Pepe. Arcaico. A lenda de Xion. Forças do mal vieram ao mundo monstro. Mas Xion pôde derrotar o mal com a ajuda dos quatro espíritos. Todavia, um pouco depois, um misterioso buraco surgiu perto de sua casa. Xion nunca mais foi visto. Triste. Esse aqui é o Underboy do outro, né? Com o Xion, a Terra dos Monstros. Que é aquele menino de cabelo azul.
Ok, então a gente vai pra próxima dungeon, porém, só no próximo vídeo. Eu já vi tudo que eu tinha que ver aqui. Eu vou salvar o jogo ali no centro da cidade. Aqui. Sei lá porque ele tá rindo. Eu não sei se eu vou comprar uma armadura nova. Eu acho que eu consigo suportar. Agora vai ser uma dungeon de gelo. É, um escudo quebra-água seria bom, cara. Agora que eu paro pra pensar. Enfim, vamos ver isso no próximo vídeo. Não, próximo sábado a gente se encontra então aqui na Elite Clássicos. Eu sou a Su e eu vou ficando por aqui. Um grande abraço para todos vocês e a gente se vê aí numa próxima oportunidade. Tchau, tchau, até mais.